Fala, gente, vocês estão vendo que esse vídeo só tá um pouquinho curto? Então tá muito grande. Vou botar um pouquinho curto porque eu vou colocar um som de cachorro. Não, cachorro não, de gato de gato ou de cachorro, né? Vou colocar um som de gato pra Sky e Zoe escutar, ó. Sky. Ah, está Sky aqui, ó. Sky. Aqui, Zoe. Aqui, gente, é Zoe. Olha. Aqui, aqui meu celular. Vou colocar aqui. Ó. Vou colocar aqui. Não, gente. Tô ganhando. Gente, acho que é a primeira vez usando essa roupa. Vou colocar aqui. Pra eles escutar. Vou colocar aqui o celular aqui. Gente, vamos aí. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar som de cachorro, não de gato pra escutar. Vou colocar esse daqui. Gente, eu vou abaixar o volume. Ó, vou abaixar o volume do tempo. Vou aqui. Vem aqui. Vou colocar bem aqui. Gente, como é que eu vou pausar? Bora lá, vai. Ei, hoje a gente vai fazer a zoada de assim, ó. Eu vou mexer, ó. Vem aqui, ó. Olha bem ali, ó. Aqui, ó. Eita. Ai, ai. Eita, como a gente? Gente, até eu pensei que era de verdade. Eita, gente. Eita. Calma aí que já Eita. Eita, porque... Calma aí, gente, que eu vou outro aqui. Eita, calma aí. Tu vai fazer o barulho? Não, não tô fazendo. Gente, ela desceram. Gente, esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo. Deixa seu like. Deixa eu pausar aqui. Gente, até. Gente, minha avó tá lá falando pra gente, bem falando que eu fico botando pra cachorro, né? Tirei, né? Gente, é pra fazer vocês rir, gente. Que é engraçado, foi engraçado. Mas eu gosto bastante de cachorro. Esse foi o vídeo. E fui. Até o próximo vídeo. Né? Até o próximo vídeo. E fui.